Vem não. Já é segunda-feira. Vem trabalhar não. Deve ter arrumado outro emprego. Dia de segunda-feira. Deve ter ido pro piseiro ontem. Deve ter arrumado outro emprego. Aí eu fico aqui, tendo que trabalhar no lugar dos outros. Sozinho. Sozinho. Sozinho em Deus. Não é assim mesmo. Se ela voltar amanhã, eu lasco ela. Se ela vir amanhã aqui, vou dar uma justa causa nela. Como é que não trabalha, rapaz, na segunda-feira de manhã? Como é que pode um negócio desse? Tô ligado. Vocês notaram da minha janela? Viram minha janela? Bacana. Pense numa janela doida. Meu pedreiro trabalha muito bom. Trabalhou o fim de semana todinho. Eu agora tô aqui enxergando o mundo. Mandei abrir aqui os ares, novas brisas, novos olhares. Quer mandar seu e-mail pra aqui? Quer aparecer aqui? Meu e-mail é esse que tá aí, o Facebook tá aí. É só você que tá aí, ficar aqui com a gente, não esquece. Meu e-mail é esse que tá no canto do vídeo, ahoradotrancoso@hotmail.com. Pode entrar com a gente lá no Facebook, tem abraço, tem aquela coisa. Amanhã é dia do Mandalô. Então você manda seu e-mail, deixa sua mensagem no Facebook que amanhã é dia de mandar alô, não esquece. Fique ligado, esqueça não. Mas essa minha janela ficou muito boa, presta atenção aí, vocês já viram? Olha as paisagens que nós temos aqui, veja aí. Olha aí, olha as paisagens que nós temos. Eu agora vejo tudo. Presta atenção. Eita, pílula. Olha quem tá ali! Olha quem tá ali! Eita, filho! Ó, tá acompanhado. Pense, tá de carrão. Tá estacionando. Será que vem aqui? Olha aí! Tá estacionando o carro. Presta atenção! Olha ali! Tá com placa de venda no carro. Vai vender o carro. Ei! Olha, tá com placa de venda. Sabe ali? É o vereador. O vereador tá com placa de venda no carro. Presta atenção. Carrão, o carro dele. Olha, presta atenção, peraí. Peraí. Liga pra ele. Peraí. Vou comprar esse carro dele agora. Vai vender o carro. Ano que vem, antes da eleição, vai comprar um mais popularzinho. É. Peraí. Alô? É o meu vereador ilustre, futuro presidente do Brasil? Como é que você tá, meu filho? Diga aí, salvação das minhas lavouras. Como é que você tá? Aqui é o Trancoso do Mercadinho. Sou eu mesmo, tá ouvindo agora? Aqui é o seu Trancoso do Mercadinho. Como é que você tá? É. Mas rapaz, você passou por mim, outro dia. E eu me atropelando em frente do banco. Foi lá na Vila Roy. Pois é, eu achei que não me viu não, né? É. Se tivesse me visto, tinha botado por cima. Não, é aqui, eu tô falando com o vendedor meu. Presta atenção. Eu vi até seu carro tá com placa de venda, né, meu filho? É. Vai vender o carro? Vai ajudar o povo, é? É muito. É muito. Vai pagar as contas. Diga aí, meu filho. Tá certo. Passa aqui no meu mercadinho, que eu tenho até uma colaboração pra você. Você tá precisando, você vai vender até o carro pra ajudar o povo. Então passa aqui que eu tenho uma colaboração pra você. Vou trancar as portas. Quando é que você vem? Eu não tá aqui. Não, é aqui, é o vendedor aqui. Diga. Tá bom, meu filho. Um abraço, passa aqui comigo. Passa. Tá bom. Me aguarde. Me aguarde. Me aguarde. Me aguarde. Tô chegando. Pensa que eu não sei. Peraí.
Isso aí tá dando nó em pingo d'água. Peraí, um abraço, viu? Tô chegando, me aguarde, me aguarde. Amanhã ele chega aqui, eu fecho as portas no cadeado. Um abraço, viu? Agora vamos andar de carro popular. Vai ser pó, vai andar assim, vai tomar sopa na casa dos outros. Agora é assim, tá chegando as eleições, me aguarde, viu? Tô só olhando, tô só observando. Eita, olha quem tá ali também, olha quem tá ali, me aguarde, viu? Estamos apresentando A Hora do Trancoso. Voltamos a apresentar programa A Hora do Trancoso. Rapaz, o carro dele chegou. Buzinho. Chegou. Gente importante. Cheguei. Ô, maestro, tudo bem com você? Bem, Trancoso. Como é que você tá, meu filho? Você tá bem? Graças a Deus, senta aí, meu filho, pra gente conversar. Muito obrigado. Quanto tempo, né, Maé? Há muito tempo, que a gente até não se encontrava. Pois é, faz uns 25 anos. Mas, tá bom, mas esquece meu passado, viu, Maé? Tá, tô começando agora. Ótimo. Mas me diga as novidades, eu tô sabendo aqui, no meu computador, o senhor tá lançando aí uma associação dos músicos. Como é que tá esse negócio aí? Como é que fala aí desse projeto? Bom, na verdade, a Associação de Assiste há 4 anos, é a Associação Orquestra Sinfônica de Roraima. É uma associação sem fins lucrativos que visa levar prazer, lazer, entretenimento, cultura para toda a nossa população. É uma associação que, na verdade, ela visa ter todo o compêndio do que é a educação e a arte para a Roraima. É uma Associação Orquestra Sinfônica de Roraima. Minutinho, mas, minutinho. Chibi! Ó, as ruas aí, Chibi! Tô gravando! Mas me diga uma coisa, olha só, essa associação, assim, o que é que ganha o Estado em termos de cultura, entretenimento? O que é que ganha isso? Profissionalismo, de dormir, como é que funciona isso? Me diz. Bom, como tu sabe já, você já é fã da nossa orquestra há muito tempo, a orquestra funciona de uma forma bem tranquila, né? Ela recebe dinheiro e fundos do Estado. Ela também recebe dinheiro, que foi aprovado agora, isso eu posso lançar a primeira mão, do projeto da Lei de Incentivo à Cultura Federal. Ela foi contemplada, entendeu, para o projeto de isenção fiscal. Aquelas empresas que têm imposto a pagar, elas podem deduzir desse imposto 4% que pode ser doado e transferido para a Orquestra Sinfônica, nossa Orquestra Sinfônica. Quer dizer que eu tenho minha empresa aqui, eu tenho meu mercadinho, aí se eu fizer uma doação, como é que funciona? Vai diminuir 4%? 4% do imposto devido. Ah, eu posso reservar os 4% para a Orquestra Sinfônica. Isso significa que você pode fiscalizar, você sabe onde esse dinheiro está sendo aplicado, você sabe em que esse dinheiro, esse 4%, está, onde está colocado. E isso está gerando emprego, está gerando renda, está gerando entretenimento, cultura, lazer, está gerando umas novas fontes de entendimento cultural aqui no Estado. Que significa que se a gente puder entrosar tudo isso, daqui a pouco tempo não podemos esquecer que vamos ter um maravilhoso teatro aqui nessa cidade. Pois é, o teatro vai caber um bocado de gente lá dentro. Aí imagina só, a gente aqui em Boa Vista, esse teatro grandão aí, com vocês aí, com essa lei de incentivo à cultura, trazendo aí a Orquestra Sinfônica, vocês trazendo assim, música de Beethoven, Mozart, assim. Toda aquela mesma música que muitas pessoas nem sabem. Aquela mesma música que você escuta nas novelas, que escuta nos desenhos animados. Aquelas pessoas que pensam que não gostam de música clássica, muitas vezes estão errados porque não sabem exatamente do que estão falando. Então, a música clássica também é música de salão, também é música de filmes, também é música temos popular, de filme, também Ghost, também aquele filme Ghost. Vocês fazem as músicas, então, aquele filme. Boa. Então, Trancoso, o assunto é o seguinte, Trancoso, escuta com atenção. A orquestra, a Associação Orquestra Sinfônica de Roraima,
no mês das crianças, e posso vir conversar contigo. Nós temos muito tempo já que não conversávamos. Pois é, nosso papo aqui tem que ser assim. Esquece o passado, amor. Então a gente veio aqui fazer um convite especial para as crianças daqui de Roraima, para as crianças da capital, para as crianças que estão perto do que é a arte musical. A gente vai fazer como uma primeira vez aqui no norte do Brasil, exceto em Amazonas, já se fez. Nós vamos fazer o musical Pedro e o Lobo, que é uma história que se passa na selva, entendeu? Onde o Pedro e o Lobo se encontram e há uma série de personagens que atuam junto com a orquestra. É um teatro montado assim, na verdade, é um onde demonstrativo. Tem música, música boa de qualidade, né? Isso, e é um demonstrativo. O que acontece aí, Trancoso? Que as crianças e a família vão aprender exatamente como funciona uma orquestra, como são os instrumentos, qual é o papel de cada instrumento dentro da orquestra, mas de uma forma muito mágica, de uma forma muito divertida. Então, outra coisa, é importante que os pais se sensibilizem e que levem seus filhos para esse espetáculo, porque estamos criando opção, uma opção de lazer, uma opção de entretenimento. Muitas vezes um menino não estuda música e fica na escola da rua. Nós preferimos os meninos na escola de música que na escola da rua. Esse é nosso pensamento. Então, os músicos profissionais da Orquestra Sinfônica, eles estão abertos para isso, para ensinar, para repassar, para fazer um trabalho muito mais social e mais dinâmico, onde não só seja tocar o instrumento de forma passiva e ganhar dinheiro, não. Repassar os conhecimentos e fazer a criançada se divertir. Nós fazemos um chamado para escolas particulares, fazemos um chamado para as escolas do estado, fazemos um chamado para os meninos, para a criançada. Vamos tirar. Qual é a data mesmo? Diz aí. Ah, vai divulgar aqui. Vamos divulgar então. Diga aí a data. 8 a 16 de outubro. Dia das Crianças. 8 a 16. Isso. Então você, criança, tá vendo nós aí, ó. Dia 8, de 8 a 16. São 8 dias, não é assim? 8 dias. Uma semana. Na Semana da Criança. Semana da Criança. Convite pra você aí, o convite aqui do grande maestro, nosso maestro, nosso amigo, pra quem tá em casa, comparecer lá no próximo dia 6. Vai lá. Faça o convite aí, de novo. Então, vai lá. O convite fica aberto para a família, não só para as crianças. Pai, mãe, leva a tua criança, estimula o crescimento cultural, estimula o crescimento intelectual. Leva música. A tua criança para o nosso espetáculo. Vai ser um espetáculo que não só é musical, é um espetáculo que envolve artes integradas. Temos música, iluminação, temos teatro, temos toda uma performance. Imagina, Trancoso, que o cenário vai ser todo de uma selva. Ele vai estar todo modificado. Você vai ter a sensação que você vai ter quando entrar no palco é que você entrou na floresta. Entendeu? Então é uma primeira vez que a gente vai fazer uma montagem desse tipo, dessa estirpe, aqui em Roraima. E estamos no momento, Trancoso, de a gente começar a pensar em grande. Parar de pensar em coisas, projetos pequenos. Lembra 25 anos que eu não falava isso? A gente falava todo dia, olha, outra coisa, vai acontecer ou não vai acontecer? Você me falava, calma, que já está vindo o tempo. Pois é, tá chegando a hora, né, meu filho? E o convite fica para toda a família. Não então só tá para certo, convite para quem você que tá em casa aí. Tá chegando dia 8, a Semana da Criança, e o maestro tá convidando você aí. Um super espetáculo que vai acontecer aqui. Não fique de fora, você aí. Vamos tomar um cafezinho? Você aceita um cafezinho, mãe? Eu cafezinho. Ô, Chibi! Traz um cafezinho aí pra nós! Um abraço, Maé! Abraço pra ti, obrigado.